Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Renata, bem-vinda aqui ao canal Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Segunda-feira, tudo bem com vocês? Espero que sim. E como toda segunda-feira, mais um vídeo aqui. Aqui o canal a gente aborda tudo relacionado a doenças autoimunes, principalmente artrite reumatoide, reumatismo, fibromialgia, enfim. Aqui a gente se ajuda, né? Vocês estão bem? Passaram bem final de semana? Espero que sim, gente. Bom, hoje, gente, eu vou fazer um vídeo diferente, né? Eu vou responder alguns comentários e que eu tô recebendo bastante, tá? E mandar abraços para todo mundo, porque eu tô muito contente que vocês estão aí conseguindo compartilhar entre si, estão começando a interagir mais com o canal, com o Instagram também. Eu tô muito contente com isso, tá? Avisar para vocês que eu fiz o grupo lá, consegui fazer o grupo no Facebook, né? Para quem não sabe, o meu Facebook lá do Artrite, onde tinha a página e o grupo, ele foi desativado, então não tinha como mais acessar. Eu consegui fazer um novo com o mesmo nome, Artrite Reumatoide. Vai estar aqui embaixo o link do grupo do Facebook, da página, do Twitter. A gente também tá lá no Twitter, tá? No Twitter, no Instagram. Então você fica à vontade aí para você seguir a rede social que você quiser. E se inscreva também, tem um link aqui para você entrar facinho e se inscrever aqui no canal, tá bom? Bom, gente, eu vou começar do vídeo sobre artrite no maxilar. É isso. Bom, eu vou responder aqui da Rê da Net. Rê, beijo pra você. E ela tá falando aqui em relação à mandíbula, né? Aí ela falou: a primeira dor que me deu foi na mandíbula direita. Nossa, eu imagino, porque em mim também, viu, Rê? Em mim também foi na direita também. E tava afetando o meu ouvido. E ela também falou: olha, eu sou inscrita no seu canal e estou adorando os vídeos. Tem tudo a ver comigo, os assuntos. Beijo, Rê. Fico muito contente, tá? É, a Nelly Folchini, ou Folchini, espero que eu esteja falando certo, tá, Nelly? Ela: estou vendo seus áudios, recebi o diagnóstico de artrite e não consegui chorar. Já tenho fibromialgia. Nossa, é muita dor junto. Verdade, esses dias eu estava toda travada a mandíbula. Na hora nem pensei na artrite. Estou gostando dos seus áudios, muito útil. Já que o reumatologista não fala nada. Beijos no coração. Beijos para você, Nelly. Espero que você esteja melhor, tá? É, realmente a gente não entende, né? Eles falam a língua lá dentro do médico, a gente fica meio perdida. O meu reumatologista também é assim, né? Espero que você tenha melhorado, tá? Espero muito e fico feliz que os vídeos aqui no canal tenham ajudado. Vai nas outras redes sociais lá também, tem bastante coisa legal também, tá? Um beijo no seu coração. A Dilma Arruda falou: será que dor no peito, essa doença, me diga por favor. Pode sim, tá? Ter umas dorzinhas no peito, pode ser da artrite. Isso aí você tem que ver com o seu reumatologista, tá, Dilma? Mas pode acontecer. Eu tenho bastante, tá? Desculpa. E é causada sim a artrite, ou também pode ser pelos efeitos colaterais do remédio, Dilma, tá? É bom você falar com o seu reumatologista. Você tem que contar. Gente, eu vou falar uma coisa para vocês. É importante. O canal aqui, ele ajuda, tá? Mas é importante você levar até o seu médico o que você viu aqui e o que você tá sentindo. Olha, doutor, agora ultimamente eu ando sentindo dor no peito. Tem a ver com artrite? Tem a ver com o efeito colateral do remédio? Porque pode ser uma coisa ou pode ser outra. Pode ser o efeito colateral do remédio ou pode ser a artrite ou a fibromialgia, enfim, tá? Tá bom, Dilma? Espero muito ter ajudado. Um beijo pra você. A Sônia Oliveira. Oi, Sônia, tudo bem? Ela diz aqui: oi, boa noite. Ela mandou boa noite, lógico. Sofro há 10 anos com artrite reumatoide. Gostaria de saber se você tem fator reumatoide positivo e se a doença está ativa. Obrigada. Obrigado eu, Sônia, pelo carinho. Olha, eu tenho fator reumatoide positivo, tá? Mas demorou para diagnosticar, dava negativo o tempo todo, mesmo eu tendo artrite, tá? E eu tô. Tá muito ativa, Sônia. Muito ativa. Como eu falei nos outros vídeos anteriores, eu tô virando uma cobaia de remédio, porque os remédios não tá se adaptando ao meu organismo. Então, olha, tá vendo? Tá super inchada e bastante deformada, tá vendo? Ó.
Viu, Sônia? Ah, vocês sabem, né, gente, a dor que é. Então, tá muito ativa, Sônia, muito ativa, tá? É, espero que você esteja bem. Beijo no seu coração, tá, Sônia? Vamos ver para mais uma aqui. Então, vamos ver aqui mais uma pergunta da Dilma Arruda. Ela tá falando: olha, eu tenho uma artrose, muita dor, mas não sei se é reumatoide. Tenho artrose com muita dor no corpo inteiro. Sofro muito, mas não sei se o medicamento que eu tomo, que eu já tomei muito, mas eu não vejo melhora. Me ajuda, por favor, sobre o teu remédio de injeção. Um abraço. Bom, Dilma, beijo para você, Dilma. Beijo, beijo. Obrigada. Bom, Dilma, você pode sim ter artrose e artrite, as duas coisas, tá? Em relação à injeção, no meu caso, ela tá me ajudando sim, não 100% como eu gostaria, tá? Como eu já havia dito, eu tenho muita dificuldade assim em relação aos medicamentos estarem fazendo efeito para mim, tá? Eu tô olhando aqui, tô olhando para mim. Então, no meu caso, tá me ajudando sim. Não, né, da maneira como eu gostaria, mas tá me ajudando. Isso aí depois eu vou ver com o meu reumatologista também. Aí você pode estar vendo com o seu reumatologista, tá? Para ele fazer uma nova avaliação para ver se você tá com artrite, artrose, tá? É muito ruim mesmo a gente tomar medicamentos e não. Porque tem um certo tempo que você, o médico tem que avaliar e se precisa trocar. Às vezes o organismo já tá, né, saturado daquele medicamento. Então, no caso, acaba sendo, tendo que trocar realmente. O meu caso, eu tenho que trocar sempre, porque, enfim. Em relação à injeção, tá? Você vê com ele, com o seu reumatologista, se você pode estar tá utilizando a injeção. Quem sabe, se Deus quiser, a injeção não funcione 100% contigo, né, Dilma? Porque tem casos de pessoas que elas ficam só com o prednisona, né? Tem outras que precisam usar vários medicamentos. Então, cada caso é um caso, são vários tipos de artrite, os organismos são diferentes. Então, cada um vai reagir de uma maneira diferente também, tá, Dilma? Beijo, fiquem com Deus, obrigado pelo carinho. Deixa eu ver. A Ziza Oliveira. Ziza, beijo. Obrigada por você fazer parte aqui do canal também. Ela fala: olha, oi, Renata, boa noite. Eu tô tomando remédio para artrite, a sulfasalacina. Ô, nomezinho complicado, né, gente? Ainda não fez o resultado que eu espero. Ainda tenho muitas dores no joelho, cotovelo, muito inchado. Tô tomando remédio para depressão. Me responde, por favor, para mim. Sabe se deu resultado? Eu já tive muitas dores na mandíbula. Só Deus para ajudar a gente, né? Beijos, Renato. Fique com Deus. Beijos, Isa. Você também fique com Deus. Melhora. Vai dar tudo certo. Olha, eu já tomei a sulfasalacina. Essa daí não me adiantou nada. Pra mim, tá? Você também tá tomando remédio para depressão? Ai, Ziza, tomara que você melhore, meu amor. Eu, graças a Deus, eu ainda não precisei, não espero nunca precisar em relação a isso. Eu vejo muito casos de pessoas com depressão, de pessoas tomando remédio para dormir. Eu, graças a Deus, não cheguei nesse ponto, né? Então, ô, Ziza, eu tive que parar que fui ver minha filha. Desculpa, gente. Então, é muito ruim, né? Dores na mandíbula também. No início da minha artrite eu tive muito. Eu não sabia que era relacionada à artrite. Gente, era muito ruim. Não conseguia abrir a boca para comer, para pôr um garfo na boca. É muito ruim mesmo, tá? Ô, Ziza, espero muito que você melhore, meu amor. Que Deus ajude você. Que você melhore a depressão, tá? Eu queria saber, Ziza, se você começou a tomar agora a sulfasalacina, porque às vezes ela demora um pouquinho, tá, para fazer o efeito, tá bom? Que você tá falando que tá tomando e não tá vendo o resultado. Nossa, tem dias que eu também fico assim, Ziza, eu não consigo esticar o braço, gente. Nossa, a gente sofre, né? Ziza, um beijo para você, meu amor. Que você melhore muito, tá? Vai dar tudo certo. Deixa eu ver aqui. A Francisca, aqui vale todos os comentários, tá, gente? A Francisca Amaral Amaral falou: olha, muito blá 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 e pouco conteúdo. Ai, Osiris, a gente não agrada todo mundo, né? Espero você poder encontrar aqui no canal algum vídeo que te ajude, tá? Realmente tem dia que a gente tá com muita dor, a gente fica de mau humor, entendo, tá? Fico triste que o canal não esteja te ajudando, espero poder ajudar, né? Mas é isso aí, gente, faz parte, tá?
Todo comentário é bem-vindo, seja ele ruim ou não, tá? Faz parte. Bom, gente, aqui no próximo vídeo, eu tô vendo os comentários de algum vídeo, tá? Eu vou fazer a parte 2 na quarta-feira, tá, gente? Pra poder ajudar aqui vocês. O vídeos interessantes falou: olha, minha mãe tem A e eu não tô entendendo aqui. Se tem um formal debilitante é essa? Eu não entendi, vídeos interessantes. Eu acho que deve ser deformidades, né? Deformidades. Nossa, é muito ruim, viu, vídeos interessantes. Espero que sua mãe esteja bem, tá? Infelizmente é isso aí. Acaba tendo deformidades se a doença não for controlada, tá? Se for pega no começo também, enfim, ajuda. Se for um tratamento correto no início, a deformidade é quase. Eu conheço pessoas que têm artrite há muito tempo e não têm deformidade. Eu, infelizmente, tenho, né? Faz parte. Bom, vamos ver aqui. A Rosângela Nunes disse: e essa doença é maldita porque é difícil provar. Ela acaba com a nossa articulação. Parece que a articulação está rasgando, dói tudo. Só Deus na nossa vida. Rosângela, beijo pra você, é verdade. E demora, viu, para diagnosticar, porque a minha demorou, sabe? E realmente parece que tá rasgando. A sensação que eu tenho nas crises é parece que os ossos estão se quebrando. É uma coisa assim horrível, né, gente? A gente fica com o corpo muito cansado, é horrível. Beijo, Rosângela, para você. A Lucidalva Fernanda, beijo, Lucidalva. Eu sofri muito e ainda estou na luta. Não me aposentei, tô afastada, pretendo me aposentar. Sinto muita dor. Lucidalva, beijo para você. Espero que você esteja bem. Nossa, é muito ruim, né, Lucidalva? Eu, no meu caso, em relação a aposentar, foi automaticamente, né, gradativamente, igual no vídeo que eu falei aí. Eu não precisei pedir para me aposentar. Eu peguei um anjo de um perito, deu uma sorte mesmo, Deus me ajudou muito. Peguei um perito aí que ele viu o meu caso realmente, ele me ouviu. E aí, automaticamente, primeiro ele colocou indeterminado e depois ele colocou automaticamente para aposentar, tá? Espero que você consiga, tá, ô Lucidalva? Espero que todos nós que temos essas doenças autoimunes, que a gente não tem mais capacidade de trabalhar, que a gente consiga, né? Que vocês consigam, né? Beijo, fique com Deus. Obrigada pelo carinho. A Rosângela falou de novo aqui. Rosângela, beijo pra você, Rosângela Nunes. Não recebo Bolsa Família, não recebo nada. Só dor, mas dor mesmo. Até um dia, Deus tem misericórdia de mim. Beijo, Rosângela. Rosângela, você já trabalhou registrada? Você tem que ver tudo isso, meu amor. Procura ver certinho. Às vezes é uma coisinha de nada que a gente descuida, né? Uma hora que você consiga, Rosângela. A Tatiane Ribeiro. Oi, Tati, beijo pra você, sempre aqui também. Que Deus te ilumine e te abençoe, Renata. Você é forte, é mulher guerreira. Agora chegou a minha vez. Eu não vou desistir, eu vou conseguir em nome de Jesus. Amém. Você vai conseguir, todas vão conseguir, sim. Todas nós somos guerreiras, guerreiros, viu, ô Tati? Obrigada pelo carinho. Você também é forte, todos nós que aguentamos essas dores somos fortes, né? Deus abençoe você, você vai conseguir, hein? Vai conseguir. Fé, não desiste, gente. É isso que eles querem, que a gente desiste, mas não desiste. Eu sei que a gente tá cansada, tá sem dinheiro, desgastada emocionalmente, fisicamente, mas não desiste. Ó, tem um Deus maior lá, ó, que ele sempre dá força pra gente. A gente acaba encontrando força e a gente não sabe nem de onde vem. Força, hein? Ai, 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 não vamos desistir, pelo amor de Deus. Vamos ver aqui mais uma. Ah, Clarice Cabral. Clarice, beijo pra você. Eu também passei muita humilhação, peguei trauma, fui maltratada também, sofri e sofro até hoje. Foi graças à justiça que ele soubesse que somos portadores da artrite reumatoide. Passamos além da artrite, que ela tá contando aqui, passamos além da artrite reumatoide, fibromialgia. Entrei numa depressão. Hoje vivo abaixo de calmante. Clarice, você conseguiu, meu amor? A gente passa tanto medo. Eu também peguei trauma daquele INSS, gente. Cada vez que eu ia ter que ir lá fazer a perícia, eu falava: meu marido, eu não aguento mais olhar para esse lugar. Eu não aguento mais ter que ir para esse mesmo caminho e ver esse lugar. Gente, eu pegava trauma. Eu ficava preocupada a semana inteira. Eu chorava. Sabe, pelos maus tratos, pela humilhação de você ficar sentado naquele banco esperando horas e horas.
Ô, Clarice, tomara que você tenha conseguido, meu amor. Se Deus quiser, você vai vencer essa depressão, não vai viver mais abaixo de calmante, não, tá? Força, meu amor, força. Beijo pra você. O José Luiz também aqui. Beijo, José Luiz. Vamos vencer mais um ano, se Deus quiser, né? E ele quer. Vamos sim, José Luiz. Vamos sim. A Lucidalva tá aqui de novo. Deixa eu ver. Eu ganhei pela federal, mas tempo indeterminado. Mas não sou aposentada. Mas vai aposentar, viu? Tempo indeterminado pode automaticamente aposentar. Depois você conta pra gente. Tá, Lucidalva? Vai conseguir. Vai lá. Quando eles colocam assim tempo indeterminado, já tem uma junção já aí de aposentar, viu? O meu foi por indeterminado. Aí depois eu fui lá, levei aquele susto, gente. Falei, meu Deus, bloquearam tudo. Mas não, eu tava aposentado. Tô aqui com você que aposentar, Lucidalva. Força aí. Mara Maia. Beijo, Mara. Ô, Lucidalva, beijo. Vai dar tudo certo. A Mara Maia. Oi, Mara Maia, tudo bem com você? Queria um anjo desse em minha vida. Tenho hoje 38 anos, descobri artrite reumatoide com 22 e já lutei muito. Acho que já fui no INSS mais de 100 vezes. Eu não consegui e não aguento mais. Tanta dor, não consigo nem segurar um copo de vidro com medo de cair e quebrar. Minha vida está sendo muito difícil. Ô, Mara Maia. Também acho que eu cheguei a isso, hein? Acho que eu fui mais de 100 vezes, eu acho. Ô Mara, beijo pra você. Você vai conseguir, meu amor. Eu sei que a gente fica meio desanimado. Você vai encontrar um anjo desse, hein? E aproveita pra você falar tudo, hein? Conta tudo. Ô Mara, eu também entendi que eu não consigo pegar nada. Eu não consigo nem abrir a porta da minha cozinha. Eu fico tão me sentindo inútil. Mas bola pra frente. Não desanima, não, Mara. Beijo. Deus vai mandar um anjo pra você e pra todos pra conseguirem, tá? Aí aproveita pra falar bastante, hein? Pra contar tudo. Fica com Deus, Mara. O Carlos França. Abraço, Carlos. Ele fala aqui. Felicidades, Renato. Fico feliz pela sua conquista. Eu passei pelo INSS, consegui o auxílio doença, mas ficou difícil a falta do médico na saúde pública. Não tenho conseguido me consultar e sigo com o tratamento da última consulta que fiz, mais de um ano, devido a não ter médico e não pude passar novamente na perícia do INSS. Mas vamos que vamos. Deus tem me dado graças, mesmo em meio à crise que vem aí. Obrigado pelo depoimento, pelo canal. Ajuda muito. Deixa eu só ver aqui. Deixa eu ver aqui. Aí colocou aqui, ó. Ajuda muito quem quer, na simplicidade, sem complicações. Se cuidar de uma doença que nos pega de surpresa. Abraço. Abraço, cara. Pega de surpresa mesmo, gente. Pega de surpresa. Ô Carlos, mas vai tentando. Eu teve uma época aqui na minha cidade também que estava difícil o reumatologista. Na época que eu estava tentando os auxílios, gente, eu fiquei desesperada. Porque era o mesmo papel, os mesmos exames e o perito não aceitava, gente. Foi negado várias vezes por causa disso. Eles gostam de renovação, né? Ô Carlos, tomara que você consiga. Isso mesmo, não desiste não. Fico muito feliz que tá ajudando o canal. Se vocês gostarem dos vídeos assim. Eu faço outro pra gente estar tá compartilhando, tá? Abraço, Carlos. Deus abençoe você. Você vai conseguir, tá? Não desiste, não. A Miriam de Jesus. Eu tô 5 anos de benefício passando por esta humilhação, fazendo perícia, e eles sempre cortam benefício. Dei entrada no Ministério Público e não consegui. Ainda o perito. Além disso, eu acho que ela falou, o perito que eu peguei era um desses que nem quis olhar os laudos e receitas antigas. Foi o pior de todos. Entrei com a advogada que pediu novamente aposentadoria por validez. Ainda não, mas você vai conseguir, tá, Miriam? Eu peguei um que ele simplesmente não olhou a primeira perícia que eu fiz. Ele simplesmente, eu cheguei na sala, ele já estava dando indeferido. Eu não cheguei nem a sentar direito, só para vocês terem uma ideia. Eu entendo o que você tem passado, Miriam. Mas vai mesmo, não desiste não. É o que eles querem, que a gente desiste, mas eu não desisti não. Beijo, Miriam. Deus te abençoe. Você vai conseguir. A Maria Estela. Oi, Maristela. Abraço. Gostaria de saber se você se alimenta normalmente. Obrigado. Obrigado eu pelo carinho. Olha, Maristela, no começo eu comi uma draga, gente. Não sei se eram os remédios, eu não sei. Dizem que o prejuízo de sono aumenta o apetite. Eu ainda não pesquisei sobre isso. Meu médico não me responde. Aí, sabe o que eu fiz? Eu comecei a fazer uma reeducação alimentar. Não dieta, gente, pra você cortar tudo. Lógico que tem alguns alimentos, não é comprovado, mas diz que pioram sim. Não sei, pode ser o meu caso, né? Ultimamente eu não tô descartando nada.
Mas sabe o que eu fiz? Eu diminuí as quantidades. É, tipo assim, como eu sou louca por café, bem doce, o que que eu fiz? Como eu colocava 3 colherinhas daquele açúcar, comecei a colocar duas, agora eu coloco uma, às vezes eu coloco metadinha. Sabe, no começo eu achei horrível, mas agora acostumei. E eu sou louca por massa. Olha o meu gato aqui, ó. Tá aqui. Eu sou louca por massa, pão, bolo, tal, essas coisas. Aí sabe o que eu fiz? Eu diminuí. E eu consegui emagrecer 3 quilos. Espero emagrecer mais. Então, ô Maristela, aí eu diminuí. Só que eu como bastante verdura, bastante legumes. Tipo assim, eu encho o prato mais de coisa verde, pra me parecer que eu tô com um pratão de comida. Aí engana o cérebro, sabe? Aí eu faço isso, mas eu como de tudo. Eu só reeduquei. Eu diminuí as coisas. Em vez de eu comer aquele monte assim, eu diminuí. Tá me ajudando bastante, viu, Maristela? E muita água, gente. Muita água ajuda também. Tô bebendo muita água. Tá bom? Beijo, Maristela. Tomara que tenha ajudado. Vamos ver a próxima aqui também. Nossa, gente, o vídeo tá ficando bem comprido, mas é para ajudar vocês, tá? Pra gente se ajudar, né? Bom, vamos ver aqui outro. Deixa eu ver quem aqui que tá perguntando. Gente, espera só um minutinho, deixa eu ver aqui. A filha do rei disse: Meu Deus, eu fui diagnosticada com essa doença no mês de setembro do ano passado, 2019. Estou muito mal. Estou tomando os remédios, mas as dores só fazem crescer. O cansaço é extremo. Tem dia que eu não consigo pentear meus cabelos. É muito triste. Trabalho fechado há 21 anos. Agora estou quase parando, porque está me faltando força nos braços. Tem dia que falta força no corpo todo. Meu Deus, que doença maligna é essa? Filha do rei, eu entendo você. Beijo para você. Espero que você esteja bem, tá? Você foi no ano passado, foi diagnosticado, né? Falar pra você, no começo é tão difícil, as dores, tão difícil a gente assim, a gente ficar revoltada. Eu tenho tempos assim que fica difícil até de eu pentear meus cabelos também. Poxa vida, você tá trabalhando fechado há 21 anos, tomara que você consiga, você tem grande chance de conseguir. Tomara que você consiga, que você faça. Consegue sim, tá? Força, não desiste não. Nossa, é muito difícil, né, gente? Beijo pra você, filha do rei. Tomara que esteja tudo bem. Miriam de Jesus. Beijo, Miriam. Ela falou: Tô muito triste, porque além de estar doente, sem receber, o perito na avaliação dele não aceitou meu laudo. A médica não colocou a data. Isso me prejudicou, pois ele não me deu outra oportunidade para conseguir outro laudo. Era simples. Quando li a sentença onde ele falou que eu estava apta para trabalhar, me desesperei, chorei tanto, tanto mesmo. Era o que eu mais queria, ficar boa para trabalhar. Choro, desabafo. Obrigado por dividir sua experiência com a gente. Ô Miriam, beijo para você. Sabia que também da primeira vez que o meu foi negado, eu chorei muito, sabe? Fiquei muito revoltada. Eu falava assim: Por que que eu tenho que ter essa doença? Doença pra esses vagabundos aí que não fazem nada na vida. Eu quero fazer alguma coisa, sabe? A gente fica muito revoltada, Miriam. Foi um descuido da sua médica. Sabe o que acontece às vezes do meu médico carimbar? Ele esquece de dar o carimbo, a assinatura dele. Eu que tenho que ficar olhando: Ó, doutor, você esqueceu de assinar aqui. Então, gente, por favor, olhe nas receitas se tá carimbada, se tá assinada, os laudos, tá? Você viu a Miriam, tadinha, prejudicou. Miriam. Continua, meu desabafo sempre quando você quiser, meu amor. Vai dar tudo certo, tá? Beijo pra você, fica com Deus. Eu acho que o último agora é a Lu. Oi, Lu, tudo bem? Ela, boa tarde. Eu tenho artrite soro negativo, fibromialgia e artrose. Faz 5 anos que eu estou sofrendo muito. Já estou na segunda vez agora com auxílio cortado. Não me aposento. Tenho 270 contribuições. É só humilhação na minha vida. Cada dia que passa com o nervosismo, as dores ficam piores. Poxa, Lu, tomara que você esteja bem. É uma coisa que eu falo também aqui no canal bastante. A gente, quando a gente está com o emocional abalado, as dores aumentam, gente. Sabe, ó, aumenta muito, a gente sofre muito. Porque, ó, a coitada da Lu, ela tem o soro negativo da artrite, fibromialgia e artrose. Imagina a pessoa com tudo isso. A gente já com a artrite já sofre, caramba, a pessoa. Aí. Trabalhando, ó, faz 5 anos que ela tá sofrendo com isso. A segunda vez com auxílio cortado. Nossa, o meu cortou acho que umas 3, 4 vezes, eu acho. Coitada. E não aposentam ela. Ela tem 270 contribuições. É só humilhação. É muita humilhação, gente. Eu fico revoltada, sabe?
Tá vendo a pessoa ali, tá vendo a situação da pessoa. Tem uns cretinos que nem olham. Eles nem olham, eles não estão nem aí. Ô, Lu, Lu, força. Não desiste não, meu amor. Eu sei que a gente fica num emocional assim, que é humilhação. Você tá com dor, conta chegando, né? Pô, a gente não tá pedindo nada, direito da gente. Ai, eu fico revoltada com essas coisas. Beijo, Lu. Melhor, ó. Força, tá? Eu vou ver aqui a última. Aí eu prometo que se vocês gostarem, eu faço parte 2. Eu vou fazendo várias, tá, gente? A Vivi de Oliveira. Vivi, beijo pra você. Espero que esteja tudo bem. Ela falou, olha, eu tenho artrite reumatoide, apesar de não ter deformidade, eu não consigo trabalhar. Fiquei 7 anos afastada em 2018, cortaram o meu auxílio-doença e desde então venho tentando. Perdi uma causa na justiça e esse ano não, mas não desisti. Fui no INSS, fiz perícia, foi negada, entrei na justiça novamente, como se não bastasse a artrite, tenho fibromialgia também. Dia 10 de fevereiro eu tenho perícia judicial com um perito reumatologista. Espero que desta vez tudo dê certo. É, na verdade, deixa eu ver, tem mais aqui. Na verdade, não tenho muita escolha, já que não conseguimos mais trabalhar. Temos que continuar tentando. Ô, Vivi, beijo. É verdade, a gente tem que continuar tentando, você viu, ó. Ela não tem deformidade, isso aí acaba dificultando, gente. Eles acham que só porque não tem deformidade, a pessoa não tá ali, não tá apta. Ai, gente, eu fico tão nervosa com essas coisas. Tão nervosa. Vivi, não desiste. Não desiste, tá? Nossa, gente, olha pra você ver. Ela aqui, ó, ela perdeu uma causa na justiça esse ano já. 10 de fevereiro tem nova perícia judicial, agora com perito reumatologista. Vamos rezar que tudo vai dar certo. Vai dar certo agora, Vivi. Depois vocês botam aqui nos comentários se tá tudo certo, se conseguiram, tá, gente? Vão conseguir. Gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou continuar fazendo outros vídeos, respondendo os comentários, porque assim a gente consegue interagir mais, né? Lógico que eu vou fazer vídeos falando sobre cada tema. Agora eu vou fazer mais participativo, tá? Espero que vocês gostem, não vou encher da minha cara. Gente, espero muito poder ter ajudado aqui a gente interagir junto. Que Deus abençoe, vamos forçar uma corrente de luz aí para que todos consigam aí, né? Porque a gente já não tem condição física para trabalhar, ainda acontece essas humilhações, aí piora mais a situação da gente, né? Um beijo para todos vocês, meus amigos, minhas amigas. Obrigada por vocês fazerem parte aqui do Artrite, mandando seus comentários. Continue mandando, que eu vou começar a fazer mais vídeos relacionados a isso. Eu vou começar a fazer os vídeos agora eu aparecendo, eu narrando assim, lendo, com a gente comentando, tá? Eu fico muito feliz da gente estar aqui interagindo, compartilhando. E até o próximo Artrite Reumatoide, quarta-feira eu volto pra gente conversar mais, tá? Um grande beijo, um grande abraço. Ó, o vídeo ficou super comprido, eu vou tagarelando aqui. Fiquem com Deus, na paz de Deus. Que Ele enche o lar de vocês de muita luz, esperança sempre, fé sempre e força sempre. E até quarta-feira. Até o próximo Artrite Reumatoide, muito além da junta. Beijo a todos. Obrigado pelo carinho. As redes sociais estão aqui embaixo, ó. Vamos interagir aí, mostrar pra todo mundo aí. Tem muita gente que eu vejo lá no Face procurando aí ajuda. E a gente tem que se ajudar, porque só quem passa por isso que sabe. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Beijo.